Porque deixa eu dizer uma coisa para você. Se eu tô lá no meu trabalho e de repente eu vejo um espectro fantasmagórico de uma garota pegando fogo em chamas, é óbvio que eu vou sair de lá correndo. Eu não vou trabalhar por salário nenhum naquele lugar. Tudo bom? Eu sou a Cat, bem-vindos de volta ao canal, bem-vindos também a todos os novos seguidores. E hoje nós teremos mais uma resenha de um suspense por aqui. E essa resenha vai seguir aquela fórmula que eu estou usando em alguns vídeos, que é fazer metade dela sem spoilers e a outra metade com alguns comentários com spoilers mais lá pro final. Não se preocupe se você não quer saber spoilers, eu vou avisar antes de começar. Então você pode assistir a resenha tranquilamente, sem os spoilers, até mais ou menos a metade. Metade, tá bom? Uma coisa que eu tenho muito certa para mim enquanto leitora é que de vez em quando você não tem uma boa experiência com a primeira vez que você lê um livro de um autor. Então eu sempre tento advogar pela segunda leitura. Ou seja, eu dou uma segunda chance para esses autores sempre, porque às vezes realmente você pegou um primeiro livro, você pegou um livro em que o autor não estava lá no seu melhor momento, pode acontecer. E no vídeo de hoje foi isso que aconteceu. Eu li então o Garotas em Chamas da C.J. Tudor. Eu havia lido dela O Homem de Giz faz alguns anos lá, mais de 3, 4 anos, e na época eu lembro que eu não curti muito aquele livro, eu não gostei, eu achei que a ideia de Homem de Giz era realmente muito boa, mas a execução não era lá muito bem definida, tinha coisas ali que não fechavam, detalhes que não eram bem explicados, e desde aquela época eu lembro que eu fiquei com essa ideia de um dia dar uma segunda chance para a autora, e que bom que eu fiz porque eu gostei muito mais desse livro aqui. Então, bora falar de Garotas em Chamas. Nesse livro aqui, a gente vai ter como protagonista uma reverenda chamada Jack. A Jack é uma mulher que tem uma filha de mais ou menos 15 anos e ela é enviada para assumir o serviço religioso de uma cidadezinha rural no interior de Sussex. Ela é enviada para esse lugar pelo seu superior, porque o reverendo anterior desse lugar morreu de forma bem súbita, eles não conseguiram um substituto fixo com um tempo suficiente. Então ela é meio que enviada para tapar um buraco durante algum tempo. Logo que ela chega, além das dificuldades de adaptação dela e de uma filha adolescente, que obviamente vão acontecer, ela também já percebe e se depara com várias superstições. É um lugar muito pequeno, uma zona rural, então a questão das lendas, do que é místico, tá muito inserido naquela vida daquelas pessoas, além do religioso. Uma boa parte dessa superstição tem a ver com o passado do lugar e com o expurgo protestante que aconteceu ali no século XVI, por ordem da rainha Mary, onde 8 pessoas foram mortas na fogueira, foram queimadas, inclusive 2 meninas, 2 crianças. Então, o povoado, todos os anos, tem uma celebração em homenagem a essas pessoas, eles acendem uma fogueira e eles criam bonequinhas de gravetos que eles queimam ao final dessa celebração. Mas esse não é o único mistério ou coisa estranha que a Jack vai se deparar quando chegar em Chapel Croft. Ela também descobre que 2 garotas adolescentes desapareceram 30 anos antes ali daquela comunidade. E na época, meio que a polícia deu a entender que elas teriam fugido juntas. E não deu muita continuidade à investigação. Elas continuam desaparecidas, mas meio que o pessoal acha que foi porque elas fugiram mesmo. E você acha que o mistério terminou? Não. Tem mais uma coisinha nesse palheiro aí. Ela também descobre que esse vigário que recém morreu e que ela foi substituir, na verdade, se suicidou. E antes disso, ele estava agindo de forma um pouco estranha. Imagine essa sopa que a Jack tem que enfrentar. Além dela ter que se adaptar à capela, se adaptar à casa, trazer uma filha adolescente que queria estar em outro lugar e tudo mais, os modos daquela região e se adaptar àquelas pessoas, ela também tem que lidar com todos esses mistérios que rondam aquele lugar tão pequenininho. E ao invés de uma transição tranquila, ela percebe que talvez estar ali seja um pouco mais complicado do que ela imaginava. A Jack não é uma mulher sem os seus próprios mistérios. Na verdade, essa mudança dela foi bem conveniente porque alguma coisa aconteceu lá na comunidade, na capela onde ela era a reverenda, e ela também está fugindo disso. Então, essa mudança para Chapel Croft foi um pouco boa para ela, foi conveniente, ela acabou fugindo disso que aconteceu por lá, e ela vai explicar o que foi que ocorreu na comunidade anterior ao longo da história. No início, assim que ela chega, ela já vai ter meio que um atrito com uma pessoa muito importante da cidade, que é um homem chamado Harper, porque é um dos grandes benfeitores da igreja. E logo depois ela vai receber uma fofoca de uma outra mulher falando sobre o suicídio do padre e comentando que foi esquisito, foi estranho, que esse padre estava investigando alguma coisa quando de repente ele faleceu. A Jack, que não é uma pessoa de ficar parada sem fazer nada, aquilo fica na orelha dela e ela começa a cavocar aqui, cavocar ali, ela fala com um, ela fala com o outro.
e ela vai acabar despertando ali sentimentos bem contraditórios naquela comunidade e talvez ela se coloque e a sua própria filha também em risco. E você deve estar pensando: olha, tem muita coisa acontecendo por aqui, hein? Não queria estar na pele dessa mulher, mas espera, porque tem mais uma coisinha. Tanto ela quanto a filha, logo nos primeiros dias, vão visualizar duas garotas pegando fogo, duas garotas em chamas, são aparições. Elas acham que elas estão malucas em primeiro momento, mas as pessoas ali dizem que quando você vê uma garota em chamas, significa que você está em perigo iminente. Já deu pra perceber que é uma narrativa realmente bem curiosa. Eu lembro que eu li metade desse livro de uma vez só, eu peguei ele de tarde, assim, no meio da tarde, e fui noite adentro lendo, foi muito bacana. Ele é um livro instigante, ele é um livro que você não consegue parar, porque ele tem capítulos muito curtos e ele é recheado de diálogos. De vez em quando vocês me pedem: Cat, eu quero um livro rápido, eu quero um livro que flua, super veloz. Esse aqui é um bom exemplo. Ele tem muitos diálogos e essa rapidez da narrativa acaba forçando a gente a ler cada vez mais. A Jack é um personagem, na minha opinião, bastante empático. Ela é uma mulher que já passou ali pelos seus traumas na vida, coisas que ela vai contando aos pouquinhos. O relacionamento dela com a filha foi um relacionamento muito bacana de acompanhar, porque elas realmente gostam uma da outra, elas se entendem, elas se apoiam. Tem os atritos normais entre mãe e adolescente que acontecem, mas é um relacionamento legal de você acompanhar, você percebe que elas são companheiras. Esse livro ele vai ter uma narrativa em primeira pessoa, que é a narrativa da Jack, e a gente vai ter uma narrativa em terceira pessoa. Pessoa que é da Flo, que é a filha dela, e também de um homem misterioso que a gente sabe que tá acompanhando e tá tentando encontrar a Jack. A gente vai descobrir quem é esse homem mais lá pro finalzinho, você vai ligar os pontos lá pela metade da história, mas ele é o homem que está em busca da Jack, onde ele quer saber onde ela tá e ele vai perseguir, vai ir até Chapelcroft atrás dela. É um livro bem dinâmico, curioso, rapidíssimo de ler. Como eu falei, eu gostei muito mais desse livro do que eu gostei do Homem de Giz. Eu acho que lá em Homem de Giz muitas coisas ficaram meio inexplicáveis. E aquilo me desagradou um pouco, mas nesse livro aqui ela traz ainda aquela pitada de sobrenatural. Tem um pouquinho nessa questão de elas verem as meninas ou não, mas ao mesmo tempo ela não descuidou do prático. Ela dá respostas para os mistérios que vão acontecendo ao longo da história. E uma coisa que ela fala muito nesse livro é como a linha entre ser bom e ser mal ela é muito tênue e que dependendo do que acontecer na sua vida é possível que você faça a transposição. E agora vou baixar o meu livrinho aqui e vou comentar com você sobre o final e sobre algumas coisas que me agradaram ou não, enfim, com mais um pouquinho mais de liberdade, com spoilers. Então, se você não quer saber absolutamente nada sobre o final desse livro, eu me despeço de você por aqui. Muito obrigada por ter me acompanhado. E se você já leu esse livro e quiser continuar comigo agora, bora lá. Bom, esse livro é feito por vários pequenos mistérios que vão se evoluindo ao longo da história e lá no final a autora começa a responder todos eles. Ela é muito boa conosco quanto leitores porque ela nos oferece a chance de descobrir o que está acontecendo ao longo do caminho. A Tudor é uma autora que oferece muitas pistas ao longo da história, então é possível que a gente descubra o que está acontecendo em vários momentos. E eu acho que a maior revelação, a mais impactante de todas, é uma que eu descobri, sim, lá pela metade eu já tinha sacado, mas ela no final ela nos diz isso com todas as letras, que é o fato de que a Jack, a nossa reverenda, ela é uma das duas garotas que desapareceu 30 anos antes. Pois é, a gente tá acompanhando lá, a gente sabe que essas duas garotas, a Mary e a Joy, elas desapareceram em 1990. E na época a polícia disse que elas haviam fugido juntas, porque uma delas tinha deixado um bilhete. Então eles meio que não se esforçaram muito para encontrar as duas. E ela também não tinha muita foto das garotas na época espalhadas. Tinha uma foto no jornal, que era uma foto meio borrada. Então, quando a Jack volta para aquela comunidade e ela volta sabendo que ela é uma das garotas que desapareceu e que ainda é um mistério na cidade, ela se beneficia tanto dessa passagem enorme de tempo, que são 30 anos, quanto do fato de que as pessoas não lembram do rosto daquelas meninas mais. Então não conseguem mais fazer as conexões entre o rosto dela e o rosto da menina que desapareceu. Eu achei esse mistério muito legal, é muito bem bolado. Ela te dá pistas ao longo da narrativa que fazem com que você consiga adivinhar que a Jack é uma das meninas, né? Ela é a Mary, a menina que fazia parte de uma família muito religiosa e meio perturbada em relação à religião. Ela sofria muito dentro dessa família. E a gente tem a descortinação ali ao final.
final do mistério do desaparecimento das duas meninas, né? A gente descobre que elas iam fugir numa determinada noite. As duas estavam fugindo ali dos seus fantasmas pessoais. Elas iam arrumar uma mochilinha, as duas iam sair daquela cidade. Só que a Joy acaba sendo assassinada naquela noite. E a Mary, ela é pega pela mãe, que vê ela fugindo, e ela é levada pra dentro de casa. E a mãe vai chamar um padre pra exorcizar ela, porque a mãe era fanática religiosa e tal, e achava que tinha o demônio dentro da Mary, né? A Mary vai conseguir fugir daquela casa uma semana depois, e ela vai embora, vai pra outra cidade, vai mudar de nome, que é, e vai se tornar a Jack, que é a nossa reverenda. Eu gostei muito em como essa questão desse mistério dela ser uma das garotas que desapareceu, e ela teve uma infância abusiva, a mãe dela era uma fanática religiosa, ela teve que fugir pra salvar a própria vida, como isso definiu o caráter da Jack depois, quando ela se tornou reverenda, a escolha que ela fez de carreira e tal, e como deve ser, como é pesado pra ela guardar esse segredo, voltar pra cidade de onde ela fugiu com outro nome, com outra aparência, e fingir que nada nunca aconteceu, que ela não sabe quem são aquelas duas meninas. Como eu falei, a autora vai te dar pistas ao longo da narrativa, então vai ser possível você adivinhar isso, essa conexão da Jack com a Mary. Não é muito complicado, mas mesmo assim, quando ela revela e ela coloca as palavras na boca da Jack, dela contando sobre a noite em que ela desapareceu e o que ela fez pra fugir, eu achei muito legal. Agora tem dois detalhes ali no final que eu acho que não eram lá muito importantes, e que se a autora tivesse não trabalhado com eles ou colocado outra coisa, eu acho até que seria melhor. O primeiro deles é o fato de que a Mary, quando ela era adolescente, ela tinha um irmãozinho chamado Jacob, que ela deixa com a mãe, essa fanática religiosa, quando ela foge. E o Jacob é esse cara que tá perseguindo a Jack na idade adulta. A gente descobre que ele meio que tem uma fixação na irmã. Ele buscou ela a vida inteira depois que ela fugiu. Encontrou ela na época em que ela era uma novata e ela tinha recém-casado. Matou o marido dela, que era abusivo com ela. Foi preso por causa disso. E nesse momento que a Jack, ela se muda pra Chapel Croft, ele é solto da prisão. E aí ele resolve ir atrás dela, porque ele não pode ficar sem a irmã. E no caminho pra encontrar a Jack, ele mata umas 3, 4 pessoas, assim. Ele precisa de roupa, ele mata a pessoa. Ele precisa de comida, ele mata a pessoa. E lá no final ele tem uma pequena participação na finalização do livro. E eu achei assim, ó, que pra participação dele no final do livro, ele nem era tão necessário. Eu achei que a trajetória do Jacob ao longo do livro, ela só foi colocada meio que pra chocar o leitor, mas ela não tinha grande importância ou peso na narrativa. Se a Jack barra Mary não tivesse um irmão, eu acho que não teria feito diferença nenhuma. Eu acho que ela podia ter... As ações que a Jack toma em relação ao irmão podiam ter sido usadas de outra forma ou feitas de outro jeito, e teria dado no mesmo resultado. Eu acho que foi um personagem meio mal aproveitado ali, não me causou, assim, aquela sensação de importância. Pra mim, ele era só um maluco que matava a gente pelo caminho porque queria ficar com a irmã. E aí, eu realmente não achei que ele foi um personagem que tivesse um peso real. E outra questão que eu achei bem um pouco mal aproveitada, e ela podia ter tirado da história também, foi a questão do exorcismo, do kit de exorcismo que tem no livro. Ele aparece em alguns momentos e você acha que, uau, essa questão do exorcismo, ela vai ser super importante, ela vai ser a chave para o meu mistério. E não é tanto assim. Eu achei que ela ia trabalhar essa questão com mais peso, com mais detalhes, com mais, não sei, achei que ela ia costurar melhor. E no fim das contas, o tal do kit de exorcismo é só uma ferramenta que uma pessoa usa, mas ela podia não ter usado, porque ela ia fazer o que ela fez do mesmo jeito sem aquilo. Então, eu achei que foi um detalhe meio perdido ali na história. Esses foram alguns comentários que me surgiram agora. No geral, eu gostei muito do livro. Como eu falei, eu achei ele super rápido, super dinâmico, muito divertido. Li ele super correndo, assim. Então, eu acho que vale a pena se você tá em busca de um livro desse jeitinho, rápido e super fluido. E eu acho que ela é uma dessas escritoras que ela vai melhorando conforme ela escreve. Tanto é que eu realmente acho que do primeiro livro, que é O Homem de Giz, até esse aqui, houve um grande avanço. Dá pra perceber que a escrita dela melhorou bastante. Então, se possível, se você nunca leu a C.J. Tudor, comece por esse. Eu acho até melhor do que começar pelo Homem de Giz. Lembrando que eu vou deixar link para o livro aqui embaixo do box pra vocês. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, de curtir esse vídeo, comentar. E eu vou deixar aqui no finalzinho mais dois vídeos que eu acho que podem te interessar, tá bom? Beijão, a gente se vê no próximo vídeo.